primeira vez na história do Tags BDA, tivemos que fazer duas gravações com o mesmo convidado. Big Mike, que se sentiu injustiçado na primeira gravação por termos selecionado duas posições com ele perdendo. Ô, vocês estão me sacaneando, hein? Já botaram o round que eu perdi aí, mano? Ô, você perdeu esse round aí? Eu perdi os dois, o do BaWeb e esse aí, velho. Tive que fazer isso aí porque, né, uma palhaçada me chamaram aqui pra eu ser exposto a um ridículo desse. Mas tô brincando, ó, aqueles rounds lá que eu perdi rimando bem. É, mano, pra mim, às vezes, você perder rimando bem, às vezes até uma vitória, tá ligado, mano? Mas aí, o Big Mike, velho, pra mim está muito melhor, tá ligado? Valeu. É, depois da experiência do Nacional, tá ligado? Esse ano também, velho, as coisas que você passou, mano. E tipo, velho, você tá bem mais fortalecido. E eu acho que você tá na sua melhor fase, tá ligado? E hoje a gente vai mostrar aqui as 5 rimas absurdas do Big Mike na BDA. Ai, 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 o Enderman, que é o menino de óculos do Paraná, versus Big Mike. Foi a primeira batalha do dia lá. E se liga no meu disfarçado, parecendo Super Choque, velho. Tá porra, tá chave esse cabelo, hein, mano? Saudades do meu cabelo. Mas essa batalha foi a primeira do Interestadual. Foi muito foda. Nossa, vamos sentir a vibe junto aqui, galera, que eu lembro como se fosse ontem. Começando, pode terminar, irmão. Rima boa, você não vai mandar. É certo, já certo, você pede desculpa. Com 4 anos de óculos, pede pro menor de lupa. Você tá enganado, não bate de frente, que agora você sai derrotado. O Enderman, você entendeu que tá bom, só que você não tá bem, hein? Melhor sair do tom. Eu perco pra você de lupa, na moral. E hoje você que se preocupa com o físico, perde para o mental. Big Mike, mas não é feroz mesmo. Eu com o Big Mike consigo soltar minha Big Voice. Aê, aê, aê. Solta Big Voice, é de favela. Eu solto a voz no Sunday, lá nós rimar favela. Otário, você não entendeu a competência. Se preocupa com o Mike, me preocupo com a resistência. Lá você rima a favela, pode pá. Eu também vou rimar, só não tive a oportunidade de colar, mano. Mas aqui você cai, favela mortuária, se prepara, né? Não tive oportunidade, olha que ironia. Oportunidade não se tem, a gente cria. Otário, você não tem que é diferente. Eu corro mais pra trás, por isso que eu tô mais pra frente. Mano, para de ser moleque. Oportunidade a gente cria, não numa cidade onde não existe rap. Tá ligado? Deixa eu explicar. Eu vim lá do Paraná e eu vim pra te espancar. Onde não existe rap, eu luto por Marielle. Desculpa, irmãozinho, fala isso pro Don Eli. E aí? Meu pai amado, essa referência do Don Eli, velho, tipo, porque tava pau a pau, né, mano? O Enderman começou bem, ele começou batendo. Pô, me arrepiei lembrar desse dia, hein, mano, porque foi uma energia, tá ligado? E esse round foi sinistrão. Eu precisava me sentir bem, mano, porque eu tinha acabado de rolar a seletiva do Rio, tá ligado? Foi, que nossa, mano, verdade, velho. Aí eu tinha ficado chateadão porque eu perdi, mano, só que aí, mano, Deus me deu esse presentão aí, tá ligado? E a vibe foi muito louca e esse round foi muito louco. E tipo, mano, o Don Eli é referência pra mim, mano. Pra todos, bicho, cara. Bicho, foi um privilégio, nada, tá ligado? Ele até retweetou essa rima, eu fiquei mal feliz, mano. Big Mike versus Leach, olha, ó, por isso que eu tô falando. Batalha recente. Mano, você surpreendeu a todos, mano. Os MCs que estão ao seu redor, tá ligado? Estão super felizes por você, mano, porque sabe que você voltou mesmo na melhor fase, que você é o cara que nós sempre acreditou mesmo, tá ligado? Sim. E porra, velho, vai vendo isso aí, vai vendo. É o beat do Rapadura pronto pra amassar. 30 segundos que eu tenho pronto pra dilacerar. Esse cara na frente aqui não vai ficar. Seu mundo tá na sua bag, seu corpo vai para lá. Então, já pode chamar até o Uber. Tipo de bag, já pega até o Uber. Ou de youtuber, pode deixar que você se entrega. Seu trap é de amigos, mas com a internet vai com megas. Pô, tá entendendo que já era? Você falar que é ascensão, eu vou ter que concordar. Você é Travis, eu sou crente que lavar isso daqui é. Presta atenção antes mesmo de começar. Então, já vem, vou botar a pressão. E vai me dar o beat, vai bater o coração. Quando o beat bate, e tá ligado que geral vai na vibe. Levanta a mão, essa pressão, rajadão. Pode até falar do funk, sua mente é papapá, colocadão. Rajada de 3/8, dessa mente pipoco. Agora cê conhece o insano mundo do louco. Quer falar do seu trap, mas você é infeliz. Não esquece que é boom bap, o começo é a raiz. Então pode deixar. Eu rimo por vocês, se você não representa, eu sou Bronx 73. Então, galera, Assim vai ser o ataque-back, chamar o seu clique-bate pra somar. Se bem que só assim você consegue rimar, mas eu mesmo com pouco tempo não perdi o ar. Eita danado! Aí eu respirei, velho, porque eu tinha... E mano, o que você achou dessa edição, tipo, no modo... Você é louco, mano? De virada de beat, assim, velho. Mano, essa edição me deixou muito feliz porque esse tipo de formato, mano, eu gosto muito de rimar, tá ligado? Tipo, eu gosto de começar atacando geralmente porque quem começa atacando fecha um round. Só que aí, mano, o Guedouro parou e eu falei, mano, eu nunca tentei virar junto com o beat, tá ligado? É só prestar atenção no primeiro beat. Sim. E depois virar em cima. Aí tanto que eu fui fazer e deu certo, tá ligado? Tipo, falei, caraca, o bagulho deixou... Isso conta pros jurados, tá ligado? Conta, mano. E tipo, a plateia inteira vem porque é uma vibe que o cara tá mesmo, tá ligado? Naquela bala de... No gás mesmo, no gás. Aí tipo, eu falei, poxa, essa edição foi zica, mano. Porque eu gosto muito de batalha assim, tradicional, tá ligado? Big Mike versus BaWeb. Essa foi a edição a capela, hein? Esse dia também foi louco, hein? Debaixo do viaduto. Dia de chuva, dia de chuva é assim, mano, vai vendo, ó, raizeira, mano. Quem fala que o bagulho também não é capela, tiozão, vai que vai. Boy, foi zica nesse áudio também. Só que a chacina, infelizmente, não teve luto de glória, mas daqui a uma semana só vai ficar pra história. Esquecem tudo e acham muito bacana, igual o Brumadinho, aconteceu e esqueceram de Mariana. Esqueceram de tudo, como sempre acontece, esses mesmo ficam falando que eles têm respeito. Falou que eu morro pelo SUS, quem dera, filha de hospital, eu morro mesmo pela cor de ser suspeito. Você era suspeito, acharam que era bandido. Só que era um músico querendo fazer sustenido. E no final das contas, você foi esquecido. Com um tiro nas costas, você só conheceu o sustemido. É nota musical, com certeza. Eu rimo no trem, isso é uma beleza. A linha vermelha, sabe por que o que eles querem? Eles querem que nós não vá pra frente, mas que só canta Vila Ré. Não, não, não! Eu quero que se dane! A sua linha é esmeralda porque você é o corcunda de Notre Dame! Só que a verdade agora garanto que lhe mostramos Notre Dame, só que a métrica garanto que vai ser de Nostradamus. Com certeza Nostradamus, eu vou viver muito. Sabe por que esse cara aqui não arruma nenhuma? Eu vivi como corcunda pra mostrar que postura é de homem e não o curvamento da sua coluna. Meu Deus do céu! Sabe por que eu concordo? Isso não é recalque. Postura fudida, mas a mente é grande, igual Stephen Hawking. Só que você fala merda e agora só rima de mata. Porque corcunda morria na guerra de Esparta. Ei, eu não quero ser Stephen Hawking, quero ser eu. E uma coisa do rap eu vou te lembrar. Talvez eu quero ser um pouquinho do Emicida, porque eu quero ser eu mesmo, só que em um melhor lugar. Nossa senhora, essa referência, pai! Esse round foi brabo. Que round, velho, de verdade, mano. Pra mim ali, os dois mandou benzaço, foi no mesmo nível, tá ligado? Isso é louco, Bob rimou pra porra. Eu gosto de... Mano, tipo, eu gosto de rimar com adversário que extrai o melhor da gente, tá ligado? Porque quando o cara é muito bom, ele te farsa rimar muito bem, mano. Tipo, às vezes, não tipo, desmerecendo o cara, mas às vezes o mano não mandou as rimas tão boas, não tão convincentes e pra acompanhar o bagulho da batalha... Igual quando você perdeu pra mim, né? Eu só mandei merda, só falei merda. Ainda deu um tapa na minha cabeça, mano. Que tipo de adversário faz isso? É, depois você tentou arrancar meu boné, mano. Você tá falando aí, é, vai. E vai e volta, né? Toscos, pedala, Robinho! E olha essa sua cabeça de cutucar estrela. Muita treta versus Big Mike. Essa rima aí, velho, tem história, hein, galera? Mano, o Big Mike era um cara que pra mim era só telespectador ali, era público, que tava sempre ali, porque toda semana ele tava na aldeia e não via ele nas rodinhas de free direito. Do nada o cara sobe no palco, falei, mano, esse cara sabe rimar, velho. Vai vendo, vai vendo. Pena que pra fazer seu verso faltou um pouco de sagacidade. Sabe que eu manter a humildade. Até porque você falou Big Mac, é a verdade. Você quer ele, é o câncer mascarado de felicidade. Por isso que eu te mato e falo que na tag puxa a vibe, cê sabe a humildade. Tá vendo? Agora o que é ter reconhecimento de verdade. Por isso eu te escosto aqui nesse pedaço. Certeza, meu parceiro, eu te faço de capacho. Eu tenho reconhecimento, eu vou além. Tem reconhecimento falando merda, até o Bolsonaro tem. Mano do céu, essa foi a primeira batalha do Big Mike na aldeia, parça. Vocês têm ideia disso, velho? Como foi a sensação, velho? Foi um crime, né? Falei mal do presidente. Desculpa falar mal do presidente, gente. Eu juro que eu vou fazer de novo. Mas, mano, foi uma parada, tipo, mó da hora. Porque, mano, eu tinha uma vontade de batalhar na aldeia, tá ligado? Colava de sorteio aí, tipo... E quantos meses você tinha de experiência em batalha, mano, ali? Uns 8 meses, 9 meses por aí, tá ligado? Não, tava rodando uma bastante. Uma cota já, mano. Véio. E tipo, eu colava na aldeia, aí o sorteio não piava, tá ligado? O Mike ia comigo, vários outros moleques, mano. E aí eu falei, mano, eu preciso de uma oportunidade só. Quando ela aparecer, eu vou aproveitar. Aí eu fiz essa batalha doideira com o Moita, depois eu perdi pro Refel. Sempre, né? Quem chega na aldeia tem que perder pro Refel. É de praxe. Mas, mano, essa batalha foi o dia que eu falei, caraca, mano, que sensação sinistra que eu nunca tinha sentido, tá ligado? E eu vi que o pessoal curtiu minhas rimas, eu fiquei muito feliz esse dia. Fatality também, velho. Fatality é tipo como você, mano, você é louco, a sensação de um Fatality, mano. Mano, é tipo, sei lá, a primeira vez que eu fui, assim, né, mano? Tipo, a primeira vez que eu fui, tipo, arranquei o Fatality e fiquei, caraca, mano, tá ligado? Mano, sente como, né, mano? Mano, tipo... deu muita sensação misturada, não dá pra descrever, tá ligado? O que realmente foi. Eu sei que eu fiquei muito feliz, mano. Big Mike versus do Rap. Essa batalha aconteceu essa última segunda. Mano, cara, por isso que eu falo, mano, achei que refazer o programa mesmo, porque merece. Merece primeira posição, sim. É rivalidade, você tá no lugar errado. Até porque, meu mano, isso daí não foi até rejeitado. Não é pra cuspir em solo sagrado. Depois que você pisou aqui, isso virou um profanado. Tá gesticulando, olha aí que ironia, não é essa rivalidade que você queria. Ele falou do Mike agora entende pra vencer. Contra mim ele te cita, contra mim cita você. Do Rap é muito mais no microfone. Eu não cuspo em você, eu cuspo no chão. Eu respeito MC, tenho isso como obrigação. Quando tiver no estadual, você vai lembrar dessa segunda. Então vai lá ganhar o nacional, mas com meu pé na sua bunda. Olha lá! É disso que eu tô falando. É disso que eu tô falando. Olha esse. Isso aí tem que ser a thumb do vídeo, mano. Olha esse. Mano do céu, velho. Pra quem não tá entendendo, velho, foi uma revanche. Infelizmente, né, mano? E felizmente que os dois são nossos queridos MCs aí que levam o nome da BDA mundo afora. O do Rap ganhou do Big Mike na última seletiva aí, velho. Rimando pra porra. Que valia vaga pra final estadual aí, tá ligado? Então, mano. Ganhou rimando pra porra aquele dia, ele tava. Foi foda essa batalha, irmão, de verdade. Mas aí rolou a revanche, velho. Tava todo mundo esperando, assim, de certa forma. Os caras se enfrentaram na semi, era semifinal? Era semi. Se enfrentaram na semifinal, mano. Ai, meu Deus do céu, velho. Do Rap falou, caralho, velho, se eu não tivesse rimado bem aquele dia, eu tava fudido. Mano, a fita foi que, tipo assim, eu e do Rap, desde que eu cheguei na Zona Oeste, a gente teve uma rivalidade de batalha, tá ligado? Tipo, a gente batalhou na quadra, sempre eram as batalhas da hora, mano. E aí, tipo, quando eu cheguei na aldeia, tipo, a gente batalhou algumas vezes, tá ligado? Sempre foi uma rivalidade, mano. Aí teve esse bagulho do regional, então o bagulho ficou mais rivalidade, tá ligado? Imagino. Só que, tipo, mano, o pessoal viu a atitude que eu tive de cuspir no chão, mano, foi tipo uma rima interpretativa, tá ligado? Tipo, o cara falar, você não pode cuspir no chão, e você vai lá e cospe, é tipo uma afronta, tá ligado? Aí eu já, mano, mas depois que acabou esse round eu fiquei, caralho, mano, será que os caras vão pensar que eu cuspi no do Rap, mano? Será que vão falar, é o fim da minha carreira, mano, fudeu não, tudo, tá ligado? Sei lá, só que aí, tipo, deu pra ver no vídeo que foi, tipo, o bagulho mais interpretativo. Salvador versus Big Mike, batalha na quadra. Essa eu não assisti, o que você tem pra me dizer? Essa foi braba esse round, hein, mano. O Colosso tava lá no dia. Vamos lá! Quero ver, hein, quero ver, quero me surpreender, hein. Quero me surpreender aqui nessa bodega. Ei, mano, você é boizão lá da Vila Mariana. Você falou de barreira, seu freestyle não vale, você vai acabar na lama. Aí, eu não vou falar disso que lá o estado tá crítico. Mas se o papo é Brumadinho, sua postura é igual dos políticos. E político, mano, porque você tá me comparando? Eu tô aqui na rua, na roda e tô rimando. Porque pra mim você é insignificante. Me joga pra lama e bruta que eu volto igual diamante. Olha o que você tá me comparando, não se esconde. Aí, mano, não é de verdade, a analogia é batalha, só responde. Fechou? Você sabe que eu tô cruel. Nossa, é diamante da lama, fechou? O nego do Borel. O cara que faz um funk, que faz o corre dele e não fala dos outros. Falou, só responde, meu mano. Tem várias formas de responder, não é uma só, para de ser escroto. Tudo bem, é nego do Borel, nós é mais rica. Não esquece que quem nasceu pra seco nunca vai ser pica. Aê, já era. Vai embora, essa não é essa atmosfera. Tudo bem, eu te extermino na batida. Cê é pica, quem nasceu pra ser isso não é o útero que dá vida. Mas e aí, a população vai perder? Você tem útero por acaso, seu cuzão? Cadê as minas na plateia pra avisar pra ele que sem útero é sua opinião? Aê, sem maldade pra mim, você é muito cuzão. Você fala das minas, só que igual as minas você não cumpre obrigação. Vamos levar o pé da letra pra fazer direito? Já que você é branco, por que opina na cultura que é de preto? Demônio! Ai! Nossa, velho! Puta que panão, velho! Tchau! Nossa. Tchau, galera! Tô indo embora. Eu vou ficar por aqui, gente. Tags BDA, tá ligado? Ô, velho, obrigado, cara! Obrigado, mano. Isso daí foi uma menção mais do que honrosa, velho. Essa batalha foi zica, hein, mano? Papo reto. É, porque ele começou falando de analogia, né? Levar o pé da letra, os tipo, bagulho. Mano, é que o round, no desenrolar do round, você tem que ser muito ligeiro pra ver o que o cara tá falando, tá ligado? Porque tem gente que, mano, se perde dentro do próprio round e se você não aproveitar, você perde o round, tá ligado? E você pegando a ideia bem na hora, você consegue dar uma volta, parça. Essa construção, velho, você... Foi da hora. Sabe, velho? Ô. Sigam o Big Mike no Instagram. Coloca aí como que é Big Mike. Arroba LS oficial. Mentira. Ô, galera, o LS oficial, mano, porque ele é o cara que apareceu ali na batalha, ali, que ele fez aquela canetinha. Ele é uma lenda, velho. Apresentador da batalha na quadra. E o LS, mano, tá trazendo aí o paredão da vibe pra BDA, tá ligado, mano? Mas, mano, o LS se viu. LS e o pessoal da quadra, o Mike, ó, a cara do Mike, tipo, mano, eu também faço parte do paredão, velho. Mas é isso, família, espero que vocês tenham gostado. Mano, você curtiu o cabelinho do tio Bob? Curti, mano. Queria ter um igual, mas o meu é mais bonito, então... Tô de touca, caralho. Os parceiros. Mano, a campanha Bob com cabelo foi um sucesso, mano. Agradecer meu mano Pimenta. E é o seguinte, velho. Estamos em contato com a empresa de paraquedismo, a UOL. E a gente vai lançar uma campanha aí. E vai dar uma vaga pro MC ganhar um voo de paraquedas junto com o tio Bob, né? Porra, tá ligado? Mano. Então, família, eu não vou inaugurar nada aqui, é só um spoilerzinho, tá ligado? Que vai vir novidade aí e nós vai pular. Você tem coragem de pular de avião? Eu tenho, mano. Pular de paraquedas, quer dizer, pular de avião não, né? Porque você vai pular sem de avião é... Eu tenho, vai morrer. Tenho coragem, eu tenho, mas eu tenho medo da Fábio me confundir com um alienígena, né, mano? Tô invadindo mesmo, rapaz. Os caras acham que é um balão astrológico lá, mano. Tamo junto, UOL, tamo junto, Pimenta, prótese, e é nóis, guerreiro, gratidão, Big Mike. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado, e lancem aí, mano, quem vocês querem de convidados, e quem vocês querem aí também de temas para nossos tags. Tamo junto, galera, fiquem com Deus, e é nóis. E vai, Corinthians.